Ó, galera, equipamento no solo aí, tá? Aqui, ó, imagem na tela. Tá, a gente tem ali, ó, o zoom, né? Como vocês estão vendo. E vamos decolar a nave aí, tá? Aqui a gente tá mexendo no pitch, né, de ganho dele ali, de subida e descida do gimbal. Vamos decolar aqui. Aí, ele pegou o sensor ali, identificou um obstáculo. Então ele ficou apertando. Esse é o equipamento do Dani. Tá em perfeitas condições aí. Bonitinho, a gente tá gravando na tela, tá, Dani? Subir um pouquinho o equipamento aqui. Vamos mexer aqui no ângulo da câmera, pro Dani ver que tá funcionando perfeitamente, ó. Tá? Olha aí, ó. Funcionando perfeitamente. Como vocês estão vendo, F22S, né? SJRC F22S. Equipamento do Daniel. Tá lá do Espírito Santo. Acho que é Quiriri, a cidade lá, não me recordo de cabeça, tá bom? Vamos subir a imagem aqui. Dá um eixo rapidinho aqui. Quantos minutos falta pra acabar aí? 1:56 aqui. Perfeito, tá? Pode finalizar. Tá finalizando a imagem ali. A gente tá na imagem do drone agora. Tá, meu filho tá gravando com o celular. A gente vai colocar pra vocês aí. A gente tá no modo GPS, como vocês estão vendo. Filmando aí, ó, tá? Esse é o canal Drone Brasil Tecnologia, canal voltado ao mundo dos drones e manutenção. Vou iniciar uma gravação pro drone aqui, também ter uma imagem para ele. Tá no cartão dele, a gente também tá gravando aqui no cartão de memória do Daniel, tá? Como vocês estão vendo na tela, a gente tá em modo GPS, tá? 64% de bateria, temos, né, 26 satélites capturados ali. Subir a câmera um pouquinho aqui. Isso aí, fazer um voozinho aqui. Só pra gente identificar o terreno. Tô virando muito rápido, né? A gente vai vir para pouso já, só um teste de imagem pro cliente. O Dani vê que tá tudo certo, funcionando perfeitamente, tá, Dani? Aqui é a casa onde a gente mora, nosso cachorro correndo na beira da piscina ali. Isso aí, vamos pousar o bichinho. Isso aí, galera, se inscreva no nosso canal. Equipamento concluído aí, equipamento do Daniel. Teste de voo para apresentação para o cliente, mostrar que tá tudo certinho. Vamos descer a aeronave e terminar esse vídeo. Se inscreva no nosso canal. Se você tiver equipamento para manutenção, entre em contato com a gente. Esse equipamento, ele tinha um problema de bind, ele não bindava com rádio. A gente resolveu
como vocês estão vendo aí, tá? E fizemos o envelopamento desse equipamento também. Vou pousar a nave aqui. Subir a câmera. É isso aí, galera. Se inscreva no nosso canal, canal Drone Brasil Tecnologia, canal voltado ao mundo dos drones e manutenção. SJRC, cliente Daniel, tá? Preparando a câmera pro pouso. Finalizar uma imagem bonita para vocês aí. Toque ao solo, equipamento no solo. Finalizando aí. Obrigado a todos. Tchau, tchau. Drone Brasil Tecnologia.